trust? Do you trust the government? Para aí, Rafa. Para aí, velho. Não dá pra ver. Pera aí. Tá tremendo muito, cara. Para aí, Rafa. Para aí. Caralho, velho. Caralho, velho. Puta, onde que tá agora, pô? Olha lá, olha lá. Velho do céu. Falei que eu tava vendo alguma coisa. Lá do teu lado, lá, pô. Nem 4 horas ainda, velho. Dá tempo de ir pra Lençóis e voltar pra Bauru ainda. Olha isso, velho. Olha isso. Outra puta, você não tem que ver onde o Zul vai buscar isso aqui, velho. Você não tá vendo nada aí, filho. Você tem que ver aqui na máquina. Ô, Rafa, tá virando, velho. Puta que pariu, velho. Ah, essa porra, essa bateria tá acabando, bicho. Caralho, velho, tá descendo, porra. Peraí, para de ser medroso, caramba. Puta que pariu, bicho. Deixa eu ver esse negócio, vambora, rapaz. Tá tremendo pra caralho, bicho. Deve ser caralho, eu vou saber, pô. Holy shit. Holy shit. Oh, it's getting funny. Keep recording. Oh man, I saw something there, or not? Keep recording. Jesus. Yeah. It's black now. Holy. That star, that's for sure, guaranteed. Es un sol, ni cagando. Ahí está el sol detrás del sol. El sol está allá. ¿Qué? El sol está allá. Yo sé que hay un tercero allá también. ¿Cuál es el sol, de verdad? Lo voy a grabar yo. Hay dos soles. Hay dos soles y un arcoíris. Un arcoíris grandote yo. Esto va a salir en la tele. Bien raro, ¿no? Qué raro, y cayó justo en el baño. Estoy en el baño ahorita. No quiere desaparecer. Pero mira, ¿te das cuenta? Hay una... Oh,
know how I got these scars? Trust. Do you trust the government? You know, they're schemers. Schemers trying to control their little worlds.